Olha só, eu quero apresentar a vocês a clínica número 1 do Brasil, eleita pela revista Pequenas Empresas, Grandes Negócios, totalmente com muita credibilidade no mercado, inclusive a Orthodontic Center está no nosso Brasil todo. Olá, Cláudio, tudo bem? Tudo bem. São 182 clínicas no Brasil todo e nós estamos presentes aqui em Santos já há 2 anos, prestando um bom serviço odontológico à população. Realmente, você que está vendo agora, é bem pertinho. Sabe a Francisco Glicério? Temos imagens do drone para mostrar para eles? Aéreas? Vamos colocar ali, ó. Você está vendo a Francisco Glicério? É bem no Canal 2, colando na Francisco Glicério. Você vai ter um atendimento excelente, porque é muito importante a gente cuidar do nosso cartão de visita, que é a face e o sorriso. Todo mundo, é o primeiro lugar que as pessoas olham quando conversam com alguém, não é verdade? É verdade. Como é dito, o nosso sorriso é o cartão de visita. Nós que trabalhamos na área, a primeira coisa que a gente presta atenção na pessoa é o sorriso da pessoa, a qualidade do sorriso. Isso a gente nota que é muito importante a pessoa cuidar para ter sempre um belo sorriso. Influencia numa promoção de um emprego, o sorriso, influencia num trabalho que você vai realizar, como às vezes uma recepcionista, um modelo, ou até qualquer função da vida. O sorriso, ele é muito importante estar bem alinhado, estar com uma cor passando essa limpeza que é necessária. E aqui vocês têm vários serviços, desde a parte estética, a parte de aparelhos ortodônticos, como que seria? Isso, nosso foco, nossa especialidade é a parte de aparelhos ortodônticos, a ortodontia. Mas nós atendemos todas as áreas também, desde prótese, só não fazemos implantes, mas o demais, parte de obturações, cáries, limpeza, clareamento, a gente atende todo mundo. Não, eles têm um atendimento muito especial, você vem aqui e você se sente em casa, achei muito legal isso, até porque eu estou fazendo também um processo de clareamento aqui, falta uma sessão só e já senti uma diferença gritante, André. Vocês têm, a doutora Andréia, toda a equipe, tem uma especialidade muito forte, trabalham com seriedade, é importante isso, porque a gente vê muitas clínicas por aí e que às vezes não entregam o que prometem. E a Orthodontic Center realmente é isso, você é muito bem atendido. Eu quero chamar aqui a nossa recepcionista querida, que está sempre aqui conosco. Vocês estão há 2 anos, mais ou menos, né? 2 anos aqui em Santos. E como que está sendo a aceitação do pessoal? Graças a Deus, tudo bem até hoje. Não tem problema nenhum com ninguém. O pessoal entra aqui e volta. Sempre fala, nossa, sempre gostei do atendimento de vocês. Fala que sente em casa, igual você realmente falou. Não foi a primeira pessoa que falou isso pra gente. É verdade. A parte de prótese que você estava falando para mim é mais... Como que funciona esse encaixe? Para que pessoas? Para pessoas que têm a necessidade que falta algum elemento na boca, algum dente, né? Então a gente pode atender, não sendo o caso de implante, né? Então que se der para fazer com a prótese removível, a prótese fixa, a gente consegue atender. Olha só que bacana, você está vendo agora... Ao decorrer dos meses, nós vamos trazer dicas mensais com a doutora Andréia ou com outros doutores que participam aqui e vocês receberão um tratamento VIP. Inclusive, quantos dentistas aqui na clínica hoje, André? Hoje nós temos 10 dentistas que trabalham aqui junto com a gente. Muito bacana mesmo, então eu quero convidá-los a conhecer a Orthodontic Center de Santos, que tem atendimento primoroso. Você vai sair aqui renovado para a sua vida com um sorriso repaginado, não é verdade? Não é verdade, podem contar com a gente. Parabéns pelo trabalho de vocês, Orthodontic Center em Santos. Yeah.